Continuando a nossa jornada de bares de rock em Helsinki, vamos para o Perkele, logo aqui na subida da rua. Tempinho lindo, né? Tá ajudando muito. Tá fechado. Tá? Acabou o bar. Acabou o bar. Estou chocada. Era o meu boteco favorito em Helsinki. Caralho, que vacilo! Já que o bar preferido da Mala tava fechado, a gente trouxe vocês pro meu. No cardápio de drinks, em homenagem a várias pessoas significativas do rock e heavy metal, os drinks têm nomes de pessoas de banda. Então, por exemplo, quando você pede um Baileys com gelo, vai achar o Andy McCoy. Uma coisa engraçada que a gente ficou sabendo é que existia um drink que era em homenagem ao Willie Valon. Mas quando ele parou de beber, eles tiraram o álcool do drink. Então agora, quando você pede Coca-Cola com vodka, não tem mais vodka. Mas continua sendo o drink do Willie Valon, sabe? Agora que a gente já fez o esquenta em Helsinki, é hora do show, né? Porque fim de semana sem show não rola. Little Rick, back to the 90s.